Governo português e compromisso apoio Timor-Leste e a setor educação na justiça. Ministro Negócios Estrangeiros na Cooperação, Benedito dos Santos Freitas, encontra o Ministro Estado no Ministro Negócios Estrangeiros Portugal, Paulo Rangel, e a Palácio das Necessidades, Lisboa, Portugal. E encontro né, Benedito Freitas, onde o homólogo discute cooperação entre Rairua e a setor educação na justiça. Me explica, e a setor educação, Estado Portugal e a compromisso apoio formação na capacitação língua portuguesa para manor insira no Mosloquetan Escola Café e a posto administrativo. Benedito Freitas afirma, e a visita nemos renova plano estratégico cooperação Timor-Leste ou Portugal batina em Limatan. Substância e cooperação, maca, liu-liu ligado para setor justiça. Setor justiça, importante de Teves, também. E está a presidência da República, chefe do governo, primeiro-ministro Cairo Alexandre Guzmão, haré a importância da revisão de serviços e dané, também dané, mas há a coordenação ida, a tubela, magistrados do Ministério Público, se iramos a tubela para o apoio do serviço de Timor. Parte selo, e vamos escolher a conaba área educação, não é bem que importante é que a cooperação Timor-Leste que liga a Portugal, liga a professora Sira, não é bem que foi apoio, toma que para reforço e também a educação, liga o CAF, né? Centro de Aprendizagem e Formação Escolar, não é bem que a Timor, escolas, o todo, estabelecidos quase a municípios, o todo. Assunto selo, governante Rua discute com a digitalização, reforço, administração e a Timor-Leste no criação sistema Balcão Único. Assunto selo, a mim colhemos com a cooperação e a área administração estatal, relativamente à visita recente e também ministro da administração estatal, senhor Tomás Cabral Maia Portugal, importante teve-se frisa para o ponto tolo, na beca prioritário, e da maca renovação dos acordos aos municípios nacionais Sira e Lisboa, Reitanian. Durante o encontro, ministro de Negócios Estrangeiros na Cooperação, Benedito Freitas Mos. Felicita o homólogo Paulo Rangel para o cargo fone no dar ministro Estado no Ministro de Negócios Estrangeiros Portugal. E a encontro ne acompanha a embaixadora Timor-Leste para Portugal, Isabel Amaral Guterres. Rússia Portugal, Lídia Martins, RTTL.